Resolvi pedir a Deus pra que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando eu precisei, pus tua vida em mim. Deus, permita-me ser teu anjo aqui. Eu pedi pra Deus gravar o teu nome em minha mão. Deus foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou em mim. Há um anjo aqui que intercede por ti. Trago um pedaço do céu, um olhar pra te dar. Há um anjo aqui. Estamos aqui na fazenda do seu Santinho, onde nós estamos com 2 tratores de lâmina, 2 trator pipa. Um trator vai encontrar aqui nesse aceiro. Então nós estamos em 4 da brigada antes da selva e eles estão em torno de 12. Você vai esquentar o almoço, é? Que não deu tempo da negada almoçar? É, velho, desse jeito aí, velho. Vambora lá. Vamos pôr esse foguinho na capanga, como diz. Vambora lá. Vai um daqui pra lá, um com a bomba. Ali qualquer coisa, ô mano. Não põe com muita velocidade não, que ela bate muito rápido e esparrama. Ah, é ruim de mexer. Arrocha a porra aí. É, não vai ter jeito não, é ruim de mexer. É ruim. Não pode levar pra fogo não, bota muito. Ei, pastor! O que começou a embaçar? Coloquemos na capanga o fogo, velho. Isso! Faz a conferência aí agora, pé! Vai fechando o fogo pra cima aí! Aí, vai fechando aí agora! Isso, pé! Vai fechando aí! Isso aí, ô Evandro, olha pra cá, uai! Oxa! Ô, pastor! E aí, pé? Põe tudo aí na capanga? Ele tá aqui, João. Só fazendo um rescaldo aqui, terminando de... Fazer uma malandragem aí. O fogo já tá controlado aqui, só fazendo um rescaldo aí. E pronto. E pronto. Chegamos aqui no município de Talismã para apagar esse incêndio. E agora nós já vamos retornando para a base em parte, porque a gente vai fazer agora somente a supervisão da área. Então agora nós vamos voltar aqui para a base e a gente vai agora esperar um pouco, fazer a linha do fogo e estamos retornando para Talismã. Tenente Jorge, esse é o fogo que nós vamos pôr na garrafa. Vai.
fazer o quê, né? É perigoso, viu, mano? Ah, é, o trem da fake. Vamos ficar aqui um pouco para evitar acidente. Vamos ficar aqui mais um pouquinho, vamos finalizar aqui um pouco. Brigadistas da selva ia passando aqui, o fogo tava pulando aqui na propriedade e nós vamos ali com a equipe nossa dar uma mãozinha ao proprietário que tá aqui, que a gente não sabe quem é, mas o fogo pulou, a gente vai evitar que esse fogo alastre aqui na região. Rapaz, esse cara deu sorte, hein, Edson? Ele pode falar que eu na Mega Sena hoje. Eu mandei chamar ele lá. Mandou? Mandei. Missão cumprida aí? Missão cumprida, mano. Isso aí. E o cara pode jogar na lota. Mas moça, igual na Mega Sena, viu? O cara hoje pode jogar na Mega Sena. Evandro, pode fazer uma fezinha hoje. Hoje ele pode. Isso não é todo dia que cai uma brigada passando na estrada assim, não. Ok, vambora. Entra aí, vambora. Entra aí, meninas, vambora.